Rogério, que pita era essa, manito? Tá dando balacobaco. Cara, você trouxe carteira? Ah, não. Meu pai amado. Pera aí. Tem ninguém atrás da gente. Eita, pelo, a porta aqui. Eita, bora, vambora, Eita, eita, vambora, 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 não vou pagar não, amigo. Rogério. Eita, preula. Rogério, vem aqui. Eita, o que que tá falando aqui? Rogério, oi. Olha aqui o Volte Raimundo. agora. Ah, não, a gente já tá aqui. Vamos entrar, velho. Não vou lavar a louça, não. Não vou Vou lavar a louça. abrir. Vou lavar a louça, não. Eita, preula. Que tá pegando aqui, menino? Caraca, welcome to. Que Bem. isso? Os caras compraram um terreno tão pequeno pra fazer isso Rogério, eu aqui. tô com medo, Eita, Rogério. preula. Ah, é aqui que ele joga as coisas fora. Ô, suaves aqui, né? Suave. Eita, preula. Que isso? Que isso? Aqui é um negócio de lixo. Ué, É. por que a gente tá pulando as plataformas onde. Ah, porque isso aqui é pra alguém fazer a limpeza, né? Opa. Ah, verdade. Volte O quê? agora. Será que é um aviso pra gente não se machucar? Ah, deve ser, né? Ah, Eita, preula. por que Ô, tem as armadilhas de urso, aqui tem mãe? umas ratazanas grandes, hein, pelo visto. É, rapaz. Olha isso. Véi, pode ver o mestre Hein, Splinter, o tá vendo bom aí? que se a vigilância sanitária chegar, não dá pra negar que não tem proteção, né? É Vambora, verdade, aí tem vambora. um ponto. Eita, preula. Eita, preula. Eita, Eita, ficou preula. preto. Corre, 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 amigo. Corre. Ai, muita iolo. Ai, quanto muita iolo. Ai, ai. Ajuda! Ai, mano. Ele pegou. Calma, calma, calma. Calma, ele não pegou a gente não, cara. É só um sonho. Só um Não, sonho. é o sonho, é o sonho. Corre, corre, vem, segue eu. Manito, Segue eu. manito, me ajuda, manito. Segue eu. Manito. Segue eu. Ah, como é que escapa dele, Ai, eu tô voando. Ai, velho? Como é não. que escapa Ai, dele? ai, Meu ai, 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 ai,
Vamos passando aqui. Vamos, o Mário, vamos. É, embora, o Mário. É engraçado que em uma pizzaria, velho, dos nossos sonhos, tem uns negócios estranhos. Suba, né, suba, suba. Suba, mano. Suba, suba, suba. Não, suba, sabe suba, o que é o pior? Suba. A pizzaria alugou um terreno tão pequeno que conseguiu fazer isso aqui mal grande. Verdade, né, velho? Eita, prela. Get your TV. Ah, um vento. Eita. Eita. Vou voltar. Nossa, a porta fechou. Eita, prela. Ciranda, cirandinha. Ai, ei, pulou na mesa. Na minha época, os pizza... Na minha época, os pizzarios não vinha com tudo. Ai, meu Deus do céu. Pra onde que a gente vai aqui, velho? Ué, dá um olê no mano. Olê! Opa, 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 opa. Nossa senhora, ele corre muito! Que isso? Ele corre demais! É o Flash, mano. Não que tô te falando. É o Flash. Não, não, não. Que isso? Corre muito. Eita, vamos pra quê? Direita, direita. As... Esquerda. Vai, pai. Vai, pai. Direita. Vai, pulou na mesa. Trava ele. Eu também pulo na mesa. Calma. Escapei. Ui, meu amigo. Pula pela mesa. Ui, vem. Pula. Morreu? Morri. Não acredito. Eu vou fazer um corte na minha tela quando o André passar. Ah, oh, meu Deus do céu. Na minha tela, isso. Eu tô achando muito bem. Vambora. Tô achando. Meu Deus do céu, a rocha vai. Tô achando muito, cara. Vocês têm que ver. Não sei se o André vai. Meu Deus do céu. Não, sério, vocês vão rachar muito se o André colocar. Pelo menos multar. Não. Oh. Ah, morri. Dá pra fazer um compilado de todas as vezes que você morreu pra esse bicho, André. De todas as vezes que você morreu. Cala a boca, Rogério. Fiquei nem menos de uma hora. Oxi, o negócio branco também mata, velho. É só um sonho, André. É só um sonho. Agora é verdade. Agora é de verdade. Calma. Como é que funciona o sonho? A gente tá na pizzaria. Opa. Quando é de verdade, a gente passa, amigão. É de verdade. Aí, caí, bora. Eita, preula. Ô, você é louca, bateram boi aqui e esqueceram de tirar o osso. Então aquela soterinha lá é desses carros aqui, não é? Aqui. Ué, eu peguei o bagulho, não foi? Que? Oxi. Peguei um bagulho e não foi. Louco. Eita, foi sim. Nossa senhora, eu tô quebrando a porta. Nossa Caraca. Senhora, sou muito forte. Nossa senhora, o cara, nós é forte. Já tô descendo, já tô descendo. Tô descendo. Tô subindo, no caso. Tô subindo. Rogério, subindo do nada, velho. Tô subindo. É hack. O cara tá de hack, velho. É hack. Tô subindo também. Vai pra baixo. Não dá pra te ver. É fechada a plataforma. É, abre o olho e ver se enxergo, aí. Ah, caô, velho. Que isso? Bora. Caraca. Bora. Rogério. Bora. Vamos nessa. Tenho uma dúvida. Eita, preula! Nossa. Rogério, aquelas calabresas. É desses corpos aí? Engraçado que eu vou ver você subindo aqui, atravessando a minha plataforma. Olha aí, menor, ali tem uma aranha! Aonde? Caraca! Eu tô vendo o mapa todo, velho! Onde você tá, velho? É, eu tô aqui no elevador, pô. Aqui, nossa, que demora! Caraca, aí, ó, subiu do nada. Aí tem onde a gente começou, ó. Ó, vai, já passa. É de verdade. É de verdade, não é sonho não. Então, gente, eu tô ficando por aqui. Meu Deus! Eita, preula! Nossa, André, ferrou. Hã? Ferrou. Como assim, ferrou. Cara? Como assim? Você tá morrendo? Não acredito. Ô, assim? Que isso, gente? Que isso? Ô, André já foi melhor. 4 anos jogando Roblox. 4 anos, André. 4 anos não, eu jogo desde 2015. Bora, André, falta pouco, cara. E passei! Vem que falta pouco. Olha, uma cozinha. Ah. Bora. Sobe, aqui. Vambora. Opa. Caraca, opa. Mano, tá emocionado. Nossa senhora, foi triturado. Eu fui triturado, velho. Lá se foi os ossos, tá louco. Triturado, calma. Eu fui triturado. Foi tuturado. Vai, é a rocha, vai. Opa. Nossa, os negócios vão me derrubar. Minha. Nossa senhora, André, esses bichos aqui empurram. Empurra? Empurra aqui, ó. Ai, caí. Nossa, foi triturado. Vira massinha. Eu fui triturado. Ai, fui triturado. Eu vou cortar. Quando a gente passar isso aqui, eu volto. O negócio não pula. Rapaziada. Gente, voltamos aqui depois de maluco. Legal que a gente fez um corte, aí a gente tenta de novo e passa. É verdade, Rob. Eita! Ué. Que? André. Bré. Você pulou no fogo? Ah, velho, voltei tudo, tá me tirando, velho.
Não acredito. Não acredito. Ah, velho, depressão. Não acredito. Ah, eu vou passar com o povo me. Ah, me morri. Voltamos, voltamos. Vai, Rogério. Vai, Rogério. Onde você tá? Eu já tô aqui em cima, Rogério. Tô rachando véio. Muito bico, velho, na moral. Meu Deus do céu. Espero que cara, tenha esse... outro. Espero que tenha só, outro. Só eu vou ter que fazer graça no Rogério, velho. Opa. Oh, meu Deus. Já que você é palhaço igual eu, velho. Vem, vem, vem. Ai, meu Deus. Ele não se matou. Bora. Vambora, vai. Parece que é o outro que não consegue subir também. Ei, meu Deus, dois no vídeo. Opa, o amigo Deus, esperou. Que isso? Aí, o amiguinho. Entrei agora. Bora. Nossa, e esse pulo aí, cara? Caraca. Com medo. Nossa senhora. Oh, sério, não vai dar não. Vai Caraca, dar não. Cara, eu sou... Vai. Estilo Ob King, vai. Estilo Ob King? Então, ó, eu vou ganhar. Oh, o máximo que eu ganhei no Ob King foi terceiro lugar. Que isso? O máximo que eu ganhei no Ob King foi primeiro lugar, vai. Esquece. Bora, mas também você era viciado também? Era obrigação. Não. Opa! Seria melhor ter pagado, velho. Sério, sinceramente. Opa! Corra para... Corra... O cara acabou de sair, quer entrar de novo. Eita, pirula! Volta. Ué. Volta. Não dá pra... Não, dá. Não, vou seguir reto. Siga em frente e olhe para o lado. Eita, poxa, cara... Ei, tô no meio do mato. Eita, o bicho vindo. Alex, ele se estranquela na... Ei, meu Deus, o bicho rápido. Nossa. Passa por aqui. Uma... Passa por aqui. Ai, meu Deus, fui pego pelo bicho. Opa, escapei, eita. Queridão. Só nós falta... Escapamos. Opa, vamos voltar. Vamos pelas poder voltar lá, bora. Vai lá dar um apavor naquele pizza. Não, aí, é isso. Quem vai encerrar o vídeo vai ser você. Pode ir, pode ir. Eu vou ter a honra? Pode. Então, gente, o vídeo é de campo daqui. Deve ser o que a gente tá vendo. Eu queria agradecer o Rogério que participou desse vídeo aqui. Eu também, porque eu sou dono do vídeo, então é isso.